Bom, nós estamos vivendo um período ímpar, né, na nossa história e nós sabemos que isso pode ter influência na nossa vida, isso está já, né, tendo influência na nossa vida. E por isso eu queria falar um pouquinho sobre bruxismo, que tem sido assim algo muito comum no consultório nesses tempos de pandemia. Os pacientes têm chegado com dor de cabeça e a causa nós temos, né, visto que realmente é o apertamento. O que é esse apertamento, esse bruxismo que você está falando? É o ato, né, de prender ou brunir os dentes no momento fora do momento de mastigação. O momento de mastigar, de encostar os dentes, é no momento de comer, no momento de mastigar mesmo em si. Fora esse momento de se alimentar, você deve estar com os dentes desencostados. E isso acontece por um desarranjo, pode ser psicológico, nutricional, oclusal, vários fatores juntos, causando então o bruxismo. Existe o bruxismo cêntrico, onde o paciente trava e não abre a boca, né? Fica o dia todo, ou o dia ou a noite, travando os dentes. E aquele excêntrico, que é quando o paciente fica, né, passando um dente contra o outro, isso geralmente é mais comum à noite, que é o famoso bruxismo mesmo, que causa um desgaste muito evidente nos dentes, porque os dentes estão sempre atritando uns contra os outros. O tratamento para o bruxismo ou apertamento consiste em, geralmente, placas interdentes, onde a gente vai colocar para que o paciente não encoste, associado também, às vezes, ao tratamento ortodôntico, que o paciente precisa fazer uma correção oclusal. E hoje um tratamento muito comum e eficiente tem sido o Botox, onde a gente coloca, né, na musculatura que está tensionando, que está fazendo com que o paciente aperte, para que haja um relaxamento a ponto de deixar o paciente tranquilo, sem dor de cabeça e sem o desconforto também, porque é um desconforto que é bem evidente, os pacientes têm relatado esse desconforto, além de que protege também os dentes, porque os dentes não foram feitos para ficar apertando todo o tempo. Isso pode gerar fraturas, pode gerar desgastes, onde o paciente vai ter até sensibilidade e também ocasionar outros problemas também, até faciais, porque o paciente vai desgastando tanto e perde alturas faciais, ficando até com a estética comprometida. Então, sempre que possível, faça sua avaliação para que veja se você pode ser um grande candidato ao tratamento para bruxismo.